Olá, tudo bem? Meu nome é Tatiane. Então, estou aqui para apresentar, né, o e-book sobre job interviews. Vou começar aqui. Então, esta é a capa do livro que você vai receber, né, desse guia. Lembrando que o guia foi preparado considerando que você já concluiu o nível básico, né, da língua inglesa, A1 e A2. Então, o que significa isso? O ideal é que você tenha, né, uma ideia clara de que você está no nível intermediário, ou então você pode procurar alguém, ou um teste, mesmo online, para que você tenha certeza desse nível, né? Assim você vai poder aproveitar com qualidade esse material. E por que isso? Não tem como, né, você participar de uma entrevista em inglês se você não tiver a base da língua. Então, não adianta eu aqui explicar como que você vai responder, como que você vai fazer uma apresentação sobre a sua carreira, né, sobre os seus pontos fortes, se você não sabe, né, uma formulação mínima de frases em inglês, certo? Bom. Então vamos lá, outro ponto para ser considerado. Aqui o material foi preparado pensando na maior parte das vagas ofertadas no mercado atual, né? Então, aproximadamente 80% das vagas. Claro que se você estiver se candidatando a uma vaga de nível mais avançado, que exija inglês fluente, né? Que você tenha um cargo mais alto, você vai lidar com situações mais detalhadas, né? Onde você tenha que fazer apresentações ou realmente mostrar mais nuances aí do seu nível de inglês. Então, esse material não vai cobrir isso. Certo, aqui realmente foi pensado para quem ainda não fez entrevistas em inglês ou fez poucas, né? Certo. Aqui nós temos o currículo, né? Vou falar dos pontos principais de um currículo. Como que o entrevistador vai começar essa entrevista? Como que você vai falar sobre você, sobre sua vida acadêmica, sua experiência profissional, e no final eu tenho um anexo com alguns adjetivos para te ajudar na descrição da personalidade. Bom, aqui no currículo, né, estou citando alguns pontos, então, né, seja conciso, né, não faça parágrafos longos, não dê informações que não são ali relevantes para o cargo que você está se candidatando. Não minta, principalmente sobre o nível de inglês, porque se aquele nível realmente for o necessário para a vaga, eles vão fazer testes, vão fazer entrevistas, então vai ficar, né, vai manchar aí um pouco a sua imagem em relação à empresa. Informações pessoais, se a vaga, só um detalhe aqui, se a vaga for para os Estados Unidos, não precisa colocar certas informações que nós colocamos no currículo aqui no Brasil. Objetivo tem que ser claro e colocar um resumo aí das suas qualificações. Bom, aí começando a entrevista, eu vou mostrar aqui as possibilidades, né? Como que o entrevistador vai marcar esse momento e algumas sugestões do que você vai dizer. Depois tem um capítulo para você contar sobre você. Então, também coloquei um roteiro aqui para que fique mais fácil, né, na hora de você preparar essa apresentação. Então, o que que eu digo? Se você tiver isso, né, tiver essa apresentação pronta e muito bem treinada na sua cabeça, você vai conseguir dar conta aí de grande parte
né, pelo menos 50% do que é necessário para a vaga que você está se candidatando. Então, um pouquinho aqui de, né, sua apresentação, família, interesses e personalidade. Depois vai falar sobre a sua vida acadêmica, também, né, um resumo sobre a sua formação, cursos que você já fez e cursos, né, extracurriculares. Depois nós entramos em experiência profissional, então também é importante que você tenha já um resumo pronto, olha só. Então, eu coloquei um exemplo aqui, você vai montar, né? Não precisa colocar tantos detalhes, mas é um guia, né? Um roteiro para que você organize essas informações e consiga falar o principal sobre, né, sobre a sua carreira. Eu coloquei aqui o exemplo novamente com a tradução e um espaço para que você monte a sua. Depois, considerações finais, um agradecimento e alguns adjetivos para te ajudar na hora da descrição. Bom, o material é esse. Como eu disse, ele vai cobrir aí 80% da, no mínimo, 80% da necessidade que você tem para se candidatar à maior parte das vagas ofertadas no mercado atualmente. Bom, espero que tenha ajudado e até a próxima.